já tá aceito, não sei quanto não. Era para ver se estava atento. Tiro. Só tiro. Parece. Мы попали под обстрел. 10, позиция 0, 5, 9, 1, 6, 1. Конец связи. 10, позиция 0, 5, 9, 1, 6, 1. Конец связи. 10, перестроиться. 8. Чуть не попал, сука. 13. Чуть не попал, сука. 8. Перестроиться. 13. Держи строй. 8. Позиция 05-9-1-6-1. Конец связи. 13. Позиция 05-9-1-6-1. Конец связи. Все. Стой. 8. Позиция 05-9-1-6-1. Конец связи. Soldier, 100 meters. Front. 13. Позиция 05-9-1-6-1. Конец связи. 10. Вернись в строй. Bora no carro. Atropar o carro e paramos ali a pé das casas. Podes perder. Acho que nós vamos chegar tarde. Voltem para trás, um de vocês, os dois. Vem atrás e vão buscar o carro para nos virem buscar. A gente vai avançar mais um bocadinho. Ou seja, Grester e apoio. Vão lá buscar o carro, só chegar. Está bem, que isto dá para ouvir, vai dar mal. Acaba do caminho. Позиция 0-5-9-1-6-1. Конец связи. 8. Позиция 0-5-9-1-6-1. Конец связи. 13. Позиция 0-5-9-1-6-1. Конец связи. 10. Ложись! 8. Мы попали под тяжелый обстрел! 13. Ложись! Я как-то вас по дентру до комплекса, по рву. А, вам же по дентру комплекс, по весу я не ловал. Comentar a situação do TS, que é que o gajo do outro lado da estrada já não ouve. Estaciona aqui ao pé do, desta residencial. Aqui da vossa frente. Confirma que era o último. Tentei avançar para a montanha. Yeah, vamos aguardar que eles posicionem.
Charlie, info, alguma coisa? Pode. Não, pá, não consigo ver nada. Não vejo nada. Pá, negativo. Queres que eu entre aqui no edifício? Já temos gente em cima. Cuidado, eu te metas em perigo iminente, ok? Estou aqui dentro da garagem. Eu vou pegar o veículo. Sim, qual é que é o... O que é que é suposto a gente fazer? Sim, sai disso. É vivo ao carro? A minha equipa vai agrupar dentro do carro, vamos avançar, vamos esperar um bocado e depois avançamos. Pareceu-me vir de sul. Quem é o Treus? O Markovski? O que é que o Markovski faz no carro? Se dá-se aqui, vai avançar um pouco mais para o lado direito. Para apanhar a cidade por norte. Afirmativo? Ok. Marca no mapa. Estou a aguardar que eles se posicionem. Pá, a minha ideia era. Era vir mais por aqui. Quem é que está a conduzir isto? Mete isso em grupo ou sai. Mas sabes que a gente está por aí? O fictício já está no guarda. Espera aí, meu fictício, não te mexes, não te mexes. Vamos avançar a esta. Ora, vamos para o carro. Durante facts, tem muito tempo para ver se tem que ver. Não vai voltar. Percebes? Vai-me dando indicações, RC, quando é que a gente tem que tirar isso. Está tudo dentro do carro ou só soube ver um gajo no ar? Pode ir, pode ir. Tudo bem. Bem-vindo ao ar. Está aqui, está muita gente aqui em arbustos. Vamos agora atrás. Temos que parar aqui. Onde é que eles estão, pessoal? Estão nas nossas traseiras. Temos um gajo no chão atrás. Vou começar a recuar.
Vermelho. Perdemos o RC? Não tenho certeza. Движение на юго-восток. Восьмой. Ah. Tirando aquele. Acho que houve um gajo qualquer que morreu ali no meio. Tirando isso. Não foi o RC, eu acho que vou ter que aumentar o som do TS, que eu estou ao vosso lado e ouço-vos bem da baixo. Só vamos avançar agora para aquele monte aqui. Vamos fazer o seguinte: vamos avançar dois cada vez. Vai, o fictício se vai atravessar a estrada juntamente com o Grester e a seguir vão dar a cobertura a nossos três. A minha ao Ace e ao. Marca no mapa para onde é que acho que a gente vá. Atravessa só a estrada e dá-te cobertura okay. Nesse prédio, nesses montes aí. Vem para a ali para dar estrela. Grester, vai. Grester. Vai, Smoy. Minha, estrelhaio! Десятый! Меня стреляют! Вы видите контакт на уэште? На нас фронт. На пятой сказе. Восьмой! Держи строй! На мастраде. Контакт. Я увидел. 50 daqui. Já a gente espera. Podem. Não é um, mas são dois. Um está a ir agora atrás da casa. Vá,
Também você aqui. Ah, então são três. São três atrás desta casa à nossa frente. Um deles é um lançamento. Sim, sim. Está lá o outro, agora vai passar também. Восьмой, следуй за мной. Восьмой, мы попали под тяжелый обстрел. Окей. Десятый, ложись! Entrou na cidade, vista para próximo 50 minutos. Шестой, назад, пятый, держи строй. Двенадцатый, назад. Восьмой, в меня стреляют. Um gajo está agora a voltar para trás, voltar a subir. Alguns ali a passar. Podes ver, filho, deixa-se. Bora, vamos avançar ali para aquela casa ali à frente, vamos começar a avançar. Шестой, держи строй. Пятый, назад. Двенадцатый, назад. Восьмой, вернись в строй. Шестой, следуй за мной. Раз. Бора, бора, continua avançar. Vejam aí alguém atrás, eles estão aí atrás, é? Восьмой, вернись в строй. Não, aqui atrás não está ninguém. Eles é que daqui... Adiós. O preciso já nos ouvem agora. Clear nessa casa aí, tua frente. Quer dizer, ofentista, se não é verdade. Temos de tirar aqui, temos de tirar aqui. Шестой, перестроиться. Vindo do oeste, vindo do oeste. Tiro bem do oeste.
Ah, estou a ver. Aí é bom. Седьмой. Позиция 0, 5, 0, 1, 6, 2. Конец связи. Восьмой. Назад. Я ранен. Roger, вы стоите за фейлс. Десятый. Меня стреляют. Не possível recuperar o resto. Estou a dar revive. Шестой. Держи строй. Contacto à frente, patamar. Шестой. Позиция 0-4-9-1-6-2. Конец связи. Шестой. Вернись в строй. Восьмой. Назад. Двенадцатый. Перестроиться. Назад. Obrigado. Bem-vindo ao Mundo dos Vivos. Muito obrigado. Восьмой, вернись в строй. Малта, вам четыре кеста инкарса аки, пора. Четвертый. Перестроиться. Кто так обертура по оесть? Я что ли про оесть?
dois, e aí, se vocês vêm comigo, regresso ser fictício, se verifique esta casa aqui grande aqui à esquerda. Восьмой, вернись в строй. Roger. Vou entrar pela esquerda. Atrás de ti. Aí, está aqui. Não enganei, desculpa. Qual é a casa? Lado esquerdo, Gresser. Estou contigo, estou contigo. Casa do lado esquerdo, Gresser. Vai com fictícios. Vou subir para o primeiro andar. O resto de chão está livre. Okay. Essa é deles, essa é deles. A direita é deles. Vou para a esquerda. A casa está clear. Ok. Pronto? Abre. 1, 2, 3. Limpo. Восьмой, назад! Fictício, segurança, juntem-se a nós. Ok. Второй, меня стреляют! Первый, позиция... Порри duas vezes. 8, 1, 6, 1, конец связи. Первый, позиция 0, 4, 8, 1, 6, 1, конец связи. Não sei quem é que teve a brilhante ideia de ser um canal, mas está espetacular. Меня стреляют! Второй, equipa, bora, vamos falar ali para aquela casa, próxima casa a seguir, quem é que está aí? É onde está o fictício, bora. Acho que estamos prontos, vamos lá. Estou cansado, não consigo correr. Мы попали под тяжелый обстрел. Третий. Не попал, сука. Третий. Позиция 0, 4, 9, 1, 6, 1, конец связи. Четвертый, перестроиться. Восьмой, назад. Каминь, каминь. Только угрессы. Pressa quando avançares a vida, se achou. Tá bem, tá bem. Ok, já passei a skin, se quiseres ver. Bora, bora. Fictitious, Crestor, verifiquem essas duas casas aí, respectivamente. O Ace e o Poison vêm comigo, se faz favor. Eu vou ver amanhã. Восьмой, назад! Está nessa. Estás pronto? Gente, está ali. Queira limpa, escadas, sala. Esta casa está livre. Estou a subir. Limpo. Está a ver se havia alguém da igreja, mano. Vou verificar o canto. Limpo. Pronto, segue. Está a capa. Está livre também. Pronto para esta. Um, dois, três, vou. Limpo. RC, esta casa está limpa. Четвертый, перестроиться. Третий, мы попали под тяжелый обстрел. Восьмой, перестроиться. Одиннадцатый, ложись! Одиннадцатый, позиция 0, 4, 8, 1, 6, 1, конец связи. Одиннадцатый, позиция 0, 4, 8, 1, 6, 1, конец связи. Одиннадцатый, мы попали под тяжелый обстрел. Третий, в меня стреляют! Третий, позиция 0, 4, 8, 1, 6, 1, конец связи. Третий, позиция 0, 4, 8, 1, 6, 1, конец связи. Первый. Позиция 0, 4, 8, 1, 6, 1. Конец связи. Скипан отцы. Акапа.
Трэш, ты... Восьмой. В меня стреляют! Так, нет. Vocês têm estado a falar no rádio, não? Onde é que há a praia? Onde é que estás? Onde é que estás? A zona da igreja ali do consórcio, eu estive há bocado no telhado a ver e não pareceu que tivesse aula aqui. Não. Tem que ter cuidado que eles andam a morrer muito pau. Temos snipers a ver a estrada, eles a qualquer momento podem estar um tiro só por trás da estrada. Anda aqui, olha este aqui, Crescer. Aqui, dá cobertura para eles passarem. Podem passar, pessoal, que venham. Não foi, sais tu, não é? Sim. Faltas tu. Está livre. Drone no ar. Atravessar. Pega só. Drone no ar. Podes abrir a porta que ela está ali. Mas esta primeira sala aqui está. Porta à esquerda, temos as escadas. Estou pronto na porta. Sim. Bate. Um, dois, três, vou. Porra. Esquerda limpa. Direita limpa. Está limpo? Vamos ao primeiro andar no instante, agora. Era limpa. A direita também aparece, está limpa. É, yeah, está ali, está clear. Aqui está tudo. Esta zona aqui à partida deve estar mais ou menos limpa. Porque eu estive a ver há bocado num telhado. Não vi cá ninguém. Vou subir aqui ao construction, ver se vejo alguma coisa. Vocês têm aqui veículos. Mas não é o que a gente quer. Vou à frente, está a fazer. Logo bem. Vejo-me. Ok. Ah, pois é, fica um pouco mais atrás caso aconteça alguma coisa. Acaba.
Acho que já morreram todos. Granada frente à igreja, granada frente à igreja. Vou entrar na igreja. Já, está tudo limpo. Confirma, confirma que a igreja está limpa. Tá, tá, confirmo, confirmo. Contraste onde? Onde é que está o Intel? Fictícias, qual é a tua posição? Está aqui atrás de nós. Onde é que está a Intel? Pessoal, quem não está a fazer tarefas faz primo. Ah, estás aqui, estás aqui. Deixem as tarefas para os timidos. Temos informação. Temos um X aqui, alguns no mapa. Warehouse at north of the town, is it the storage repair? Camalu com estrela. Nem sabia que ia aparecer helicópteros. Afirmativo, mas mete mais alto porque ele está muito baixo. Vai ser abatido facilmente qualquer atirador. Vamos avançar. Nós vamos avançar a pé, estamos demasiado próximos. São 600 metros depois. Quantos? Duas patrulhas a subir em direção ao Arauz na estrada. Atrás da colina Pedro. Então vou para a igreja, não sei se vocês daí têm melhor, mas vocês é que sabem. Yeah. Quem é que está aqui? Espera aí que estás ferido. Equipa azul, está quieto, está quieto. É o último. Equipa azul na árvore. Tem que ser o Reguinha. Ó, Reguinha. Vem aqui dar o curativo aqui ao rapaz. Que é o fictício? Está quieto, filho, que eu estou a curar. Já estão alerta. Já, desculpa, desculpa lá, desculpa. Era o El, pois é. É o Gresta. Está, já está, já está. Acho que também já está preparado. Fictícios não está, ó, Reguinha. Fictícios aqui não está. Não, fictícios. Para lá, fictícios. Estão a correr para o warehouse. E o Gresta também não, o Gresta estava aqui a dar. Espera aí, Reguinha, para seguir a minha Gresta, não sei. Vai ficar aí o dia todo e não vai criar mais disto. Ah, ok. Quem está disparado? É o sniper. Espera. RC, posso disparar? É verdade que coisa de bata. Este não consigo tratar. Atrás do Euraz. A humanidade. Vamos avançar. Yeah. É a equipa da esquerda? Esse gajo acho que tombou. Porto, Luís. RC, onde é que estás? Vai. Sigo em direção às casas. Casa a casa. RC, qual é a ordem? Onde é que está o RC? Já está lá em baixo, temos que descer. RC, onde é que estás? Não?
Восьмой, следуй за мной. Двенадцатый, держи строй. Восьмой, следуй за мной. Não parem no meio da estrada, não parem no meio da estrada. Bora, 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 bora. Mas mais pela esquerda, mais pela esquerda. Só. Estão aqui muito tranquilos. Восьмой, следуй за мной. Como é que está a nível de stamina, pessoal? Estou bem. E junta isto, junta o arbusto, junta o arbusto. Восьмой, держи строй. Lado esquerdo, não é aqui, lado esquerdo, lado esquerdo. Восьмой, назад. Шестой, вернись в строй.
Восьмой, перестроиться. Марк, агрессор, поезд, строя сестра. Марк, косышку. Потише, Марк. Ah, não. Na foice, não fiz por trás. Marco, o que é que tens aqui? Rápido para nós. Bora, malta, em direção ao warehouse. Bora, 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 bora. Junto. Façam aí uma fila de fogo. Одиннадцатый. Мы попали под обстрел. Четвертый. Мы попали под обстрел. Третий. Ложись. Четвертый. В меня стреляют. Одиннадцатый. В меня стреляют. Восьмой. Перестроиться. Второй. Ложись. Третий. Так, псуал. Морон дойш. Não é mensagem por ali, estão pessoas a olhar para nós. Nós estamos à espera. Eu posso tentar mandar uma granada para a janela, cá de cima. 14, não, não, reféns. Vasmoi, seleduis a mãe. Minha posição, minha equipe. RC. RC. Estou sem munições, boa. Alguém tem uma munição a mais? Ah, tenho interrogador, deixa eu cá. Vamos abrir a porta. Vocês têm a porta desse lado? Temos a porta, está controlada desse lado. O drone é que podia tentar ver pela janela. Eu. É isso, estou aqui contigo. Tenho os reféns aqui dentro, Estou a espreitar pela janela, eles estão cá dentro. O atirador está morto. Ei, se vou abrir a porta, abre. Atenção, cuidado com os reféns. Okay. 3. Faz contagem. Reféns do lado este. Atenção, reféns do lado este dentro de uma casinha. Ok. Consigo ver o tanque. Pois, junta aqui a gente. Por... Essa porta está vigiada por a equipa. Pois. Pelo menos uma unidade. Lê 2 a nós. 14. É a porta grande. Ah, Vai. Tá vendo? Tá limpo. Negativo, tá lá. 12. Ubiço. Pera, curto. 12. Позиция 05-01-68. Конец связи. Reféns aqui dentro da casa. Quem é que os vai lá desatar? Estou a fazer rivais. Era a porta que estava abrindo, não era a porta? Release, yeah. Tá, bora. User joined your channel. Camarada, pá, camarada Vich, estão libertos, vá, para a camarada aqui para fora. Que é isto, oito? 14. Vá lá, os homens, pá, agora estou cheio de cedo. Boas noites, malta. Boas. Quem entrou? Pois. Ricardo Costa, prazer. Wait, repair specialist. Aguardem pelo helicóptero. Pessoal, perímetro à volta da casa. Perímetro. Faça perímetro. 10, перестроиться. Estou a cobrir o lado. Estou a ouvir o veículo. Negativo. Oeste.
Dois alvos lá em baixo. E morreu. Седьмой. Позиция 0, 5, 0, 1, 6, 8. Конец связи. Там уж гаж лана в фос. Quase. Temos gente a norte. Позиция 0, 5, 1, 1, 6, 8, конец связи. Там авансар. Третий, мы попали под тяжелый обстрел. Шестой. В меня стреляют. Хой. Девятый. В меня стреляют. Девятый. Ложись, я ранен. Кто-нибудь, помогите. Врача! As granadas. Houve um veículo amigável. Já está a 7 mil, já tem 17 mil e tal. Grande missão, sim, melhor que a encomenda.
que era um dos nossos. Está morto. E acho que até fui eu, nem sei se fui eu ou não. Onde é que estão os reféns? Estão cá dentro. Vamos aguardar para o helicóptero do Ripper para evacuar o BTR. Jocas, é onde é que esta bate? Joca, vai para a loja. Sim, alguém esperou para mim. Não foi o Marco. Foda-se, não estou a conseguir entrar. Vocês têm os mods, Ricardo. Isso é o evento que tem os mods do evento. A missão está a acabar, Ricardo. Vasmoi, verniz, destrói. Acho que foi um engraçado nosso. Pá, tem. Dá para entrar pelo A3 launcher ou outro? Não? Está a acabar, Ricardo. Não, tem que ser com o RHS. Tens que ter o RHS nos Estados Unidos, Rússia. Mas eu já saquei esta merda. Não está aqui, por acaso está aqui para instalar. Mas eu já saquei isto. Tá, tá, continua, continua. Vou ver isto. Olhas lá porque ele estava a levar tiros. Como é que está neste helicóptero? Sei, acho que o helicóptero está fora do mapa. Vasmoi, seduz a noite. Vamos ir ao lobby e ver o que é que se passa aqui com o helicóptero. Назад. Второй, следуй за мной. Третий, назад. Usámos este rádio da pila. Acho que só ouvia esta pila. Como é que ele consegue ouvir se eu estou à beira dele? O que eu sei é que depois de morrer, aliás, depois de ficar ferido no início, vim com material de merda. Nazad! Eu já venho, peraí. Verniz-trói. Aconteceu a todos. Verniz-trói. Os quebrados. Ah, mas agora já consegues ouvir bem. Mas agora o pessoal está ali ao fundo também. Olá. Consegue ouvir. Não, é assim muito bem. Olá. Mas Joker, consegues ouvir-me, Joker? Isto está estúpido. Isto está muito estúpido. Ah, eu trouxe as cartas, não? Não, acho que o helicóptero não sabe as coordenadas. Aí foram levar as coisas do backpack. E a reparar o veículo que é para acabar a missão. E tirar o BTR daqui. Se bem que eu não sei como é que o BTR sai daí, mas pronto. Arromba-se à porta.
E acaba a missão. E é porque o BTR não sai dali por este portão, nem penses. Não arrombou, não passou. Não passa. A pessoa não passa. Oh, então, desde quando é que não passa aqui? Rosga-se. Até um. É que eu sou profissional em lubrificações. Até um Abrams passava quando mais um BTR. Já estão libertados. Eu acho que este coisa não vai vir. Já me parece tempo a mais. Vamos lá ir ao aeroporto. Ah, eu não vejo o gajo. Traz-te um Heli ou. Traz-te um Heli. Oh, Zé, o Heli não vê porquê? O nome é o engenheiro. O problema é o senhor doutor, engenheiro. Olha, já temos missão para a próxima semana. Desapareceu o engenheiro. Já, yeah, exatamente. Acaba aqui a missão e desapareceu o engenheiro com o helicóptero. O que é que aconteceu? Exatamente. Já, yeah, a próxima missão é essa mesmo. À procura do engenheiro. Já aponta, quem é que é o. Apontem. Oi! Olha! Ela! Ah, como é que é possível? Próxima missão à procura do engenheiro.